O revisionista. Os mídias têm o papel crucial de divulgar informação de confiança de forma atempada e transparente. Cabe aos mesmos combater a crescente desinformação que se acentua com o advento das redes sociais e fake news. Numa edição em papel, não era possível fazer uma correção à utilização das peças publicadas. Seria necessário publicar uma errata numa edição posterior. Segundo Maier, menos de 2% dos artigos dos jornais com erros factuais são seguidos de uma correção. O surgimento do online trouxe uma maior agilidade e flexibilidade às peças jornalísticas que podem agora ser alteradas a qualquer momento. No entanto, esta flexibilidade permite que os artigos sejam alterados de uma forma pouco transparente, o que pode gerar desconforto e críticas dos leitores quando estas são descobertas. Quando partilhamos um link para um artigo, podemos ter a certeza de que o seu conteúdo se manterá igual? E se foi alterado, será que este facto está claramente assinalado? Como podemos então saber se existem alterações nas notícias online? Qual é o news cycle de uma notícia desde a sua primeira publicação? Que tipos de revisões são feitas? Correções, alterações, retrações? Será que estas alterações são visíveis para os leitores? O revisionista pretende revelar a timeline de uma notícia e tornar estas alterações visíveis para o leitor ou investigador. O revisionista está dividido em duas componentes. O revisionista X, que permite ao utilizador saber se o artigo que está a ler sofreu alterações e apresenta as mesmas integradas no texto do artigo. E o revisionista PT, que permite pesquisar uma base de dados de artigos com revisões da imprensa portuguesa. Vamos ver como funciona. Sempre que visitar uma notícia com revisões não visíveis, como neste exemplo aqui, o revisionista X vai alertá-lo para este facto e, se abrir o visualizador das diferenças, estas serão reveladas. O texto adicionado surge destacado a verde e o texto removido surge destacado a vermelho. No revisionista.pt, apresentamos uma plataforma de análise global da imprensa portuguesa. As diferenças entre todas as revisões podem ser visualizadas sob a forma de track changes e, para além disso, permite ao utilizador pesquisar artigos revistos e dispõe de vários filtros de ordenação e de filtragem. Este assim permite-nos verificar como uma notícia evolve ao longo do tempo para um determinado tópico. A plataforma Revisionista PT apresenta também estatísticas globais para todos os domínios recolhidos. Podemos ver, por exemplo, a distribuição entre alterações visíveis e alterações não visíveis para o leitor e quais são as palavras mais adicionadas ou removidas. Estas estatísticas foram extraídas para cada um dos domínios, permitindo assim revelar as diferenças entre os principais jornais portugueses.